sua carreira solo, aqui, sem a Carmen. Carmen, um beijão pra ti, saudades já. E também tô num ambiente diferente hoje, a nossa gravação tem sido feita na nossa loja da Plínio. E também tivemos na semana passada o nosso simpósio, então eu quero aproveitar e mandar um beijo muito grande para todo mundo que pôde prestigiar o nosso evento, mandar um beijo para o canal Feminíssima também por ter prestigiado. E hoje eu estou na nossa loja, que é a nossa loja mais tradicional, é a loja da Avenida Ipiranga, Ipiranga 7630. E do meu lado aqui está a nossa gerente de loja, a Dayana. Tudo bem, Dayana? Olá, tudo bem, João? Tudo jóia, tudo jóia. Hoje a gente quer contar um pouquinho para vocês o que, que vocês podem esperar em estar conhecendo esse espaço aqui da Ipiranga. É um espaço tradicional, nós já estamos aqui há 6 anos, mas com um showroom renovado, né, Dayana? Sim, com várias novidades, né, para apresentar para vocês. Projetos totalmente sob medida e contamos com 4 designers interiores para atendê-los, para entender quais são as necessidades de cada cliente e para ajudar também a vocês a tirar o sonho do papel. Que bacana! E eu vou aproveitar para dar um spoiler, não percam também nos próximos programas, a gente vai ter a inauguração do espaço novo aqui, né? Sim, temos uma novidade muito legal, um ambiente que ficou lindíssimo, né? Todo mundo que está chegando aqui está adorando, está amando o novo espaço, o dormitório que foi feito com muito carinho, né? Um dormitório que ficou muito bonito, então em breve a gente vai ter essa inauguração. E aguardamos vocês, né? Aguardamos todos os nossos clientes para virem aqui conhecer as nossas novidades, ver as nossas opções de cores, de acabamento. Tenho certeza que todos vão gostar. Que bacana! Então vem prestigiar essa loja, vem conversar com a Dayana, vem negociar aqui com a gente e conhecer esse showroom renovado, esse ambiente, esse dormitório. Já, né, já deu a dica do que é, né, esse dormitório casal, mas realmente com uma proposta bem diferenciada. E isso facilita muito na hora de desenvolver uma ideia do projeto, né, Dayana? Sim, aqui na loja vocês acabam tendo outras inspirações, né, conhecendo os acabamentos, entendendo qual é a importância de você vir aqui e passar todas as suas necessidades para as nossas designers, né, e conhecer os acabamentos, né, entender a qualidade do produto que vai durar muitos anos na casa de vocês. Então é importante que venha até aqui, converse com uma das nossas meninas, tome um cafezinho conosco, conheça os acabamentos do showroom, para a partir daqui a gente dar o pontapé inicial para a realização desse sonho. É, olha que bacana. Essa etapa de vir na loja é muito importante para que aquele projeto, né, que ficou tão bonito na foto, na imagem do computador, que ele se materialize, né, e aconteça realmente do jeito que o cliente sonhou. Então vem tomar um cafezinho com a gente e vamos fazer negócio. Esperamos você.